first time in nearly 6 months, the queen whose charm captivated all who saw her in the most distant lands of her commonwealth. Vais bater. Desistiu ou assustou-se? Acho-me essa piada. Este tipo de espaços interiores entre os edifícios. Repare ali no, à esquerda. Vamos lá ver como é que é. Agora tenho tempo. 1, 2, 3, 4. Força. Nada. Vamos lembrar aquele bairro. Operário. Estrela. Qualquer coisa estrela. Que fica perto. Fica na Graça. Que faz mesmo lembrar.